Vocês aqui estão se unindo para sempre. Ah, como foi bom. Aquele primeiro dia que eu conheci, que a conheci. Isso tem que ser o vinho de vocês durante a vida. Eu, Maria Paula, que recebo Diogo como meu esposo. Eu te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da minha vida.